ela ainda se apaga mais, tá ligado? Outra corrida. Menino, subisse tudo. Hein? Não é legal, né? Não é. Teve cor de biológico nessa técnica. Nossa, prática. Nossa, vídeo pra mim. Vou botar no canal, vou mandar pra tu. Diga no YouTube. Eu tô falando, eu tô filmando, tá filmando. Mas eu só conto áudio. É, eles é só cortar, né? Os áudios. É fácil. Já vou ver. Professora, onde já tá? Ô professora, vai ficar azul. O azul, verde é azul. O verde ficou azul. Porque o verde tem azul. Na composição química do material da caneta, ele também, pra chegar esse verde, ele tem que ser colocado azul. Nossa. Entendeu? Ela ainda chegou a perguntar. Pois. Já o azul, você não faz muita coisa, né? Ele é pois é, aí você tá aqui com o seu ponto de referência, o azul, e o verde é só a substância que você tá querendo conhecer. Aí você vai, migrou, tem um azul, e você tá migrando, tem o verde também tem azul, o verde tá embaixo, tá menor, tá vendo? Ela tem menor polaridade. Já o vermelho, ela tem uma cor puxando pro cor de rosa. Vermelho. Ele tá filmando e eu falando. Mas vai tirar o Tem uma menor polaridade do que o azul, tá ligado? O azul que tu vê, ele tá na mesma proporção, tanto do verde como do próprio azul. Aí, tipo, a cor verde que se espalhou, ela tá menor porque ela tem menor polaridade. Sabe uma coisa que foi triste ter gravado? Tu gravou de frente assim, quando bota no canal ele fica com as telas pretas de lado. Eu vou tentar dar um. É, porque a polaridade é parecida, é igual na real, né? Que é os dois são azuis. E um forma o outro, né? Aham. Eu tenho uma dúvida. Tipo. Eu vou tirar.